posicionada no meio da rua, pode ver que o carro está praticamente embaixo da placa. Eu não estou nem no canto esquerdo e nem no canto direito. Bom, a vaga que eu quero é aquela lá, mostra lá atrás. Beleza? Viu a vaga? Então, volta aqui. E eu olho aqui para trás e vejo o farol do carro, né? A lanterna traseira aqui do carro que está estacionado, ele aparece bem no canto do meu vidro aqui. Viro o volante todo pro lado da onde eu quero entrar. Vou engatar a marcha ré, lembrando que a partir desse momento todo controle é pouco, você precisa ter muito controle de embreagem, tá? Não pode soltar a embreagem toda, você tem sempre que ficar controlando lá um pouquinho da embreagem e um pouquinho do freio. E sempre olhando os dois retrovisores, tá? Essa é a visão do retrovisor, é o que eu estou vendo no meu retrovisor direito. Eu não mexo o volante e vou soltando a embreagem devagar. Eu estou controlando só na embreagem e no freio. Eu tenho que olhar os dois retrovisores porque do outro lado tem uma coluna. De um lado tem um carro e do outro lado tem uma coluna. Então eu vou olhando os dois, vou movimentando devagar e vou procurando os dois pontos. Logo, logo vocês vão começar a ver o carro que está estacionado aí do seu lado. Olha como é que ele tá alinhadinho, ó. Dá até pra gente ver a linha branca delimitando a vaga. O meu volante, nesse momento ainda, ele tá todo virado. Eu não fiz movimento nenhum, ó. Ele tá todo virado, ó. Então agora eu vou botar ele em linha reta. Eu sei que tem uma volta e meia. Ele tá de cabeça pra baixo, então eu vou meia e uma volta completa. Eu tenho certeza agora que minhas rodas estão alinhadas. Então eu vou só puxar o carro pra trás. Mostra lá no retrovisor pra você ver como é que o carro, a distância que a gente tá do outro carro. Ah, deixa eu mostrar aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. E a distância que eu tô da coluna, ó. É só puxar o carro em linha reta. Vai mostrando aí, ó. Terminando. Olhando sempre o retrovisor. Prontinho, carro alinhado dentro da vaga, beleza, estacionamento de ré concluído.